Fala, meus amores, beleza? Sejam bem-vindos a mais um belo vídeo aqui do canal Rumble Six Siege, parceiro. É, compadre, hoje o desafio tá pesado, hein? Literalmente o desafio hoje, mega pesado, ó. Hulk, beleza, Thiago, Hulk é tranquilo. Joga de 12, que eu quero ver você jogar de Hulk de 12, deu. Só se você já é perito já do Hulk, porque eu, mano, sou mega bugado. E quem deixou esse desafio no comentário aí, nos comentários do último vídeo do Rumble Six, foi o Drago, mano. Drago, tamo junto, nego. Obrigado pela presença lá do último vídeo. E, cara, vê se vocês peguem leve aí. Vê se me dê refresco. Vocês só tão botando pedrada pra mim, mano. Então, no, na defesa, a gente tem o Hulk. E no ataque, vocês vão ver na hora do ataque, nego. Porque a parada ficou séria. Hoje, como eu acabei de falar no início da transmissão, nego, a parada hoje tá pesada. Já viu que o Hulk é uma delas, né, mano? Então, ó, já estrala o dedaço no like. Chegou a 70 likes. A gente traz a parte 2 aí dos desafios dos inscritos. Demorou, clã? Então, ó, mano, larga o dedaço no like. Você que esquece de deixar os likes, deixa o like, meu. Chegou a 70 likes, a gente faz aí a parte 2, beleza? Então, ó, já vai deixando nos comentários aí o próximo desafio. Assim que bater os 70 likes, a gente faz e sucesso. Valeu, clã? Compartilha e se inscreve se não for inscrito, mano. Que, pô, vou te falar, hoje tá bugado, hein? Hoje tá bugado. Proteja as bombas. Primeiro eu vou fechar aqui. Eu tenho que botar escudo pra galera ainda. Até isso eu tenho que me lembrar. Fechar logo aqui primeiro. É bom que ninguém sai de perto de mim. Vamos lá, concentração. Valeu, ar-condicionado. Obrigado. Opa, desculpa aí, meu parceiro. Aqui, nego, aqui, nego, aqui. Não, aqui, aqui. Aqui, aqui. Puta, o atiro. Ai, caraca. Esses caras, mano. Biel Game? Eu conheço Biel Game. Qual é, Biel? Esse Biel é safado, mano. Acho que eu conheço o maluco aí, nego. Qual é, Bielzinho? Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Beleza, lindão? Os inimigos localizados. Bora, parceiro. Vamos que vamos. Biel é inscrito do canal, nego. Se não for, vai passar a ser, nego. Acho que é Biel, Biel. Biel, Biel. Boa, Bielzão. Me chama grupo aí, nego. Pra galera ouvir sua voz, cara. Não vai ficar bugado. Não, então beleza. Então sua voz não vai sair não, nego. Ninguém vai ouvir sua voz, só eu. Valeu, meu camarada. Tamo junto, Biel. Ó, o cara falou que vai bugar. Também não vou chamar. Só por causa da mentira. Mentira tem perna curta. Nunca minta. Acho que ele tá xingando. Ué, Bielzão, xingar não faz bem a saúde não, Biel. Nossa, mano. Nossa, mano, olha isso, cara. Nossa, velho. Meu Deus do céu, cara. É uma pedrada essa dose dele, Lego. Vamos lá, agora que são elas. Olha o ataque aí, Lego. O ataque. Fuse, Thiago, beleza. Agora joga de escudo. Mano, eu não sei jogar, cara, eu não sei jogar de Blitz, que é um operador bom. Aquele, dá aquele flashzinho lá pra cegar os caras. Agora, eu de Fuse, mano. A única coisa que pode ajudar é o gadget dele, que o escudo, nego, não vai me ajudar em nada. Ah, falar em gadget? Pera aí, rapidinho, claro. Eu tenho que tirar um silenciador aqui, mano. Ah, menos mal. Ai. Tá, nossa aqui a gente fez de Hulk. O Tropic Brasil levou 3. Olho grande pra caramba, mano. E o Biazeira levou 1, ó. Mas, velho. Os caras foram amassados, mano. Na moral. Os caras foram amassados, velho. Na moral. Agora é que eu falo, né, mano? Na moral, cara. Essas coisas me deixam encucado. Pô, você liga o videogame, você joga um jogo, que é o Rainbow Six, que, pô, mano, 70% da sua play depende de uma call, os caras ficam mutados, mano. Aí do nada vai e fala. Vai entender isso, né, brother? Ó, brincadeira, hein? Por que não quebrou outro drone e tá no pé dela? Ó, liga o fone aí, galera. Você que joga, joga com o fonezinho, pô. Entendeu? Pelo menos dá um arroto, assim, pra galera ver que você tem call, mano. Beleza? 5
inserção. Biel tá falando que tá muito lagado. O desativador foi protegido novamente. Vá até a local. Tá, beleza. Vou tentar fazer uma play aqui, mano. Mano, não vou. Não tô confortável não, Nego. Só que eu acho que foi a Valkyria, mano. Eu acho. Cara, jogar de escudo é muito bugado, mano. Tem pulso? Será, velho? Usando bomba de canhão. Eu falei. Que? Subi toba. Batou até amigo. Até... Lá em cima, lá em cima. Mano, o fuso bate até amigo, nego. Então a gente tem 3 kills aí, valeu? O maluco que entrou debaixo da nossa bomba lá, mano. Nossa. Eu tô achando que esse desafio vai ser meio magro, mano. Mas desafio dado é desafio cumprido. Inclusive, nos desafios, clã, eu vou postar. Se eu perder, eu vou postar também, tá, clã? Então, chegou a 70 likes. A gente faz aí outro vídeo aí de... Mano, de desafio. Vambora. O maluco entrou na minha baleta. Ai, papai. Foi o Biel que caiu, coitado. Acabou que eu nem vi quais são os desafios que tem aqui no console. Apesar que não tá nem ativo aqui, ó. Depois eu vejo isso. Perdi ponto pra caraca, velho. Só não tomar TK aqui, né? O cara achar que eu fiz de sacanagem, né? Proteja as bombas. Hora de se proteger de verdade. A princípio tá tudo em paz. Que houve, velho? Que houve aí, galera? Meu Deus, será que mataram enganado ali, mano? Pega aqui o colete aqui, Nego. Pega aqui o colete pra mim quebrar. Cheguei. Fiquem os que tentam desativar nossas bombas. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Ah, mano. Parte do alçapão, cara. Eu fui quebrar, velho, pra rotacionar, mano. Mano, que balinha que o Gilete tomou, hein? Olha lá. Garotei, mas muito pesado, velho. Agora vai rolar aquele TKzinho básico. Caraca, briga de titã, mano. Qual é, Drago? Você me paga, hein? Foi o Drago que... Lembrando, galera, foi ele que deixou nos comentários lá do último vídeo do Rainbow Six pra mim jogar aí de Hulk e Fuse, velho. É, mano. Vamos ver que bicho vai dar aí, que o negócio ficou treta agora, hein. Tomara que não role TK, mano. Brincadeira, bicho. Monly. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Vambora, mano.
O drone localizou uma bomba. Vou guardar o drone, mano. Eu vou ter que vir por aqui, não. Eu teria que ir por cima, só que em cima só tem um alçapão. Então pra mim não é muita vantagem. Vou ter que guardar o drone e ficar olhando nesse buraquinho aqui, ó. Quando tiver alguém nesse bomba aqui, eu pegar e jogar, tá ligado? Faltam 5 segundos. Não vou nem marcar ela, deixa ela jogar a câmera dela, mano. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Bomba de cluster preparada. Preparada bomba de cluster. Bomba de cluster preparada. Sabia que você ia ver, meu lindo. Sabia, meu lindo. Quete água, rapaz. Não é bagunça não, brother. Você derrubou o desativador. Plantando bomba de cluster. Carga de demolição pronta. Quase que eu acertei, hein? Boa. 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 Beta um aliado. A beriba dela que me tirou a visão, mano. Olha lá. Abriu o escudo a beriba dela, meu. Tá bom, né? Nem sempre a gente vai fazer play bonita, né, meu? Agora aquele lance lá do... do recruta, dali foi pensado mesmo, cara. Porque eu fui, tava sendo avistado. O maluco foi interrogado, tá ligado? Aí me quebrou. Cara, ele veio mordendo o beiço, mano. É a carga explosiva mais lenda da partida. Olha lá, só mais uma. Seria bom a gente ganhar, né, mano? Pra fechar com chave de ouro esse desafio aí, né? Defenda a localização das bombas. Bota essa parada. Hora de reforçar. Ela tá tudo escaldado um com o outro aqui, mano. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Porque na verdade também eu tenho um problema muito sério de jogar com pistola, mano. A única pistola que eu consigo jogar mais ou menos é a da caveira, e mesmo assim quando eu não puxo a mira. Reforçozinho, hein? Pelo menos um, galera. Aqui, ó. Esse cantinho aqui. Os moleques acho que não estão ouvindo, coitado. Bomba localizada pelos inimigos. Ah,
Aí o pior de tudo é que eu estou ouvindo só de um lado, mano, do fone. Então você sabe que é bugado, mano. Bang, parceiro, vamos que vamos, pistoleta. Eu achei que não fosse pegar na cabeça, tava mirando na cabeça, né? Mas, como é Rumble Six. Nossa, mano, que balinha. Ainda resta um agente inimigo vivo. Boa, clã, que isso, velho. Na moral, mano. Esse desafio aqui foi God. Os inimigos te detectarão. Eles se descobriram. Boa! Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Mano, mais um desafio dado, mais um desafio cumprido. Então, ó, não se esquece de deixar nos comentários qual é o próximo desafio. Bateu 70 likes, a gente traz o próximo desafio. Valeu? Eu sou o Thiago Laser Game. Eu encontro vocês aí no próximo vídeo, Diego. Até a próxima e fui!